Você sabe o que é um recall? Isso acontece quando a montadora descobre um problema ou uma falha do projeto e precisa chamar os clientes para fazer o conserto. A gente separou nesse vídeo 5 grandes recalls da história do mercado brasileiro, e é certamente um dos piores pesadelos de todo motorista. Sem dúvida alguma, o airbag é um dos itens mais importantes da história da indústria automobilística. Desde a sua criação, nos anos 80, ele já salvou milhares de vidas. E justamente por ser um item tão importante, é que ele não pode apresentar nenhuma falha, certo? Mas foi exatamente isso que aconteceu, dando origem a um dos maiores recalls da história do mundo. Tudo começou com a descoberta de um problema no insuflador dianteiro dos airbags da Takata, que poderia soltar fragmentos metálicos para dentro da cabine. O problema é que esses airbags defeituosos estavam em mais de 50 milhões de carros vendidos pelo mundo inteiro. Até marcas como a Ferrari precisaram convocar recalls. Só no Brasil, mais de 3 milhões de carros foram vendidos com os airbags da Takata. E menos da metade deles já passaram pelo recall. Só a Toyota, por exemplo, já convocou mais de 1 milhão de carros. Você que tirou a habilitação faz pouco tempo não deve nem imaginar que o uso do cinto de segurança só se tornou obrigatório nos anos 90. A falta desse item, aliás, é uma infração gravíssima e hoje gera uma multa no valor de R$195,23. Mas foi justamente o cinto que causou um dos maiores recalls da história do Brasil em 2000. A Chevrolet convocou 1 milhão e 200 mil Corsas por causa de uma falha na fixação do cinto de segurança, que podia se soltar em colisões. A peça que melhorava o suporte da fixação dos cintos foi desenvolvida quase um ano depois de um acidente com vítima fatal. No total, 23 acidentes sem mortes e 2 com vítimas fatais foram atribuídos ao problema. Imagina essa cena. Você está dirigindo tranquilamente por aí quando do nada a roda de trás cai. É exatamente esse defeito que motivou um grande recall em 2000, novamente com o Chevrolet Corsa. Mais de 355 mil unidades dos modelos hatch e picape foram chamados, por causa de um defeito no rolamento que podia fazer a roda se soltar. O recall envolvia modelos fabricados de 99 a 2002, ou seja, levaram 3 anos para descobrir esse problema. Para surpresa de todos, o próximo item dessa lista não é um Corsa. O Fox foi desenvolvido totalmente no Brasil e lançado em 2003, e chegou a ser vendido até na Europa. Só que ele também ficou famoso por decepar os dedos de alguns clientes. É isso mesmo, o sistema de rebatimento dos bancos do Fox tinha uma pequena argola que podia enganchar o dedo ou até decepar uma parte dele. Na época, a Volkswagen descartou a necessidade de fazer um recall, mas precisou recuar quando o governo entrou na briga. Resultado, a marca precisou chamar mais de 500 mil clientes para instalar um sistema extra de proteção no Fox. Você já imaginou o desespero de estar dirigindo seu carro e de repente ele começar a pegar fogo? Foi esse o motivo de um mega recall da GM em junho de 2018. Foram chamados mais de 540 mil carros dos modelos Onix, Prisma, Spin e Cobalt por causa de um problema no relé. O relé, aliás, é uma pecinha bem pequenininha que serve para ligar e desligar dispositivos e também protege contra altas tensões e altas correntes, prevenindo um incêndio. E é justamente isso que podia acontecer nesses carros. Ah, e fique esperto, hein? O recall é um serviço totalmente gratuito e é obrigatório por parte da montadora. Ou seja, se você comprou um carro usado e ele ainda não passou por um recall, é o seu direito exigir que o reparo seja feito sem qualquer custo. Até a próxima! Wow.